aqui no Manhã da Piedade, você sabe que fica sempre muito bem informado sobre o que acontece no Brasil e no mundo. Por isso, eu te convido para vir junto comigo até a redação da Rede Catedral de Comunicação Católica conversar com ela, a repórter Ana Luísa Elisiário. Bom dia, Ana, seja bem-vinda. Bom dia, Vá, bom dia, Tiago, bom dia para todo mundo que tá acompanhando o Manhã nesta segunda-feira. Mais uma semana, né, Ana? Vamos começar a semana bem, né? Vamos começar. A gente começa falando sobre o que? Vamos falar aqui sobre Minas, né? A gente sabe, nós mineiros, que Minas é cheio aí de experiências culinárias, né? Por conta aí também da cultura, da arte e por isso, é, de acordo com uma pesquisa realizada, Minas é o segundo estado mais procurado por turistas, né? É, até por conta aí desses momentos de descanso que a gente consegue ali no interior, passeios aí por nossas cidades históricas. É, e com isso o Estado tem se destacado aí, né, é, no turismo nacional e alcançou o segundo lugar dos destinos mais procurados. Essa pesquisa foi divulgada e essa informação foi divulgada recentemente pelo IBGE, o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística em parceria com o Ministério do Turismo. É, olha que, no, que informação interessante. Só no ano passado as viagens realizadas aqui para Minas Gerais representaram aí 11,4% de todas as viagens nacionais. Ficou atrás aí apenas de São Paulo, que registrou 21%. Além disso, né, a gente sabe que essas cidades mineiras aqui no interior é, se destacam muito por essas questões de culinária mesmo, de arte, né, dessa é, carga histórica, histórica né, que a gente traz aqui em Minas Gerais. E alguns é, roteiros aqui, algumas cidades que se destacaram nessa pesquisa foram Monte Verde, Lavras Novas e ali na Serra do Cipó. Nesse cenário, se a gente for comparar com o ano passado, o fluxo né, de visitas de janeiro a julho cresceu cerca de 70%, viu, Vá? A Ana, eu sou suspeita, né? Porque eu sou mineira, com boa mineira, gosto muito do meu estado. E assim, realmente temos belezas incríveis aqui em Minas Gerais. E tem turismo para todos os gostos, né? Tem turismo de aventura, tem turismo para família, tem turismo gastronômico. Enfim, aqui em Minas Gerais é literalmente um prato cheio para quem quer conhecer e desfrutar das maravilhas de, do nosso Brasil, né, Ana? Pois é. E falando de turismo, já vou trazer aqui a segunda notícia. Você conhece o Palácio das Mangabeiras ali, pra, pertinho da. Praça do Papa, né? Sim, Val? sim, foi onde foi realizada a Casa Cor esse ano, né? Exatamente. É, o Palácio, o Parque do Palácio, ele vai abrir as portas ali para a torcida durante a Copa do Mundo. A gente sabe que faltam em pouquíssimos dias para a Copa do Mundo. E ficou para trás ali o tempo que o Palácio das Mangabeiras era apenas ali a residência oficial do governador. Isso mudou em 2019, quando o atual governador Romeu Zema decidiu não é, residir né, no espaço. Com isso, é, esse. Espaço, o palácio, ali aos pés da Serra do Curral, se tornou ali é, um espaço também para eventos, cultura, como a Vanessa falou agora teve a Casa Cor esse ano que foi realizada novamente lá no Palácio e além disso tem serviços fixos lá que acontecem, que funcionam né, durante todos os dias como os restaurantes, os bares que ficam abertos ao público. E olha que notícia legal, a partir deste mês de novembro oficialmente agora nomeado como Parque do Palácio é, vai receber aí pela primeira vez o público torcedor para a Copa do Mundo. Entre os dias 24 de novembro e 28 e dia 18 de de dezembro, perdão, da do meio dia às 10 da noite, o pessoal vai poder conferir os jogos de lá direitinho lá do parque é, do Palácio. É, além disso, os ingressos eles podem ser adquiridos através do Simpla, com valores a partir aí de quarenta e reais inteira, também podendo ter meia aí de vinte e dois e crianças até cinco anos não pago. E é legal reforçar aqui que o Parque do Palácio realmente está aberto todo dia se você quiser visitar. Em dias comuns, né, fora dessa época aí de Copa do Mundo, o ingresso custa 10 reais e nas quartas-feiras você consegue acessar o Parque do Palácio de forma gratuita, Saber disso, Vá? Uma excelente notícia para nós, belo-horizontinos, para nós mineiros e para nós brasileiros, né? Quem vier a Belo Horizonte aí pode incluir o Parque do Palácio, então, no roteiro para conhecer as maravilhas aqui de BH. Ana, a gente finaliza falando de um assunto que não é nada legal, né? Pois é, vamos trazer aqui falando um assunto mundial, né? A Unesco alertou aí para o fim de um terço das geleiras do, do patrimônio mundial. É um alerta super preocupante e a gente preparou uma reportagem para falar sobre esse assunto para vocês. Vamos conferir. Um alerta preocupante: um terço das geleiras declaradas patrimônio da humanidade deixará de existir até 2050, qualquer que seja o cenário climático. É o que diz um estudo da Organização das Nações Unidas para Educação, Ciência e Cultura divulgado recentemente. A pesquisa pede uma redução rápida das emissões de CO2 para preservar os dois terços restantes. O estudo abrange 18.600 geleiras para um total de 66 mil quilômetros quadrados, distribuídos por 50 locais do patrimônio mundial. A área representa 10% da superfície glacial total da Terra. De acordo com o um relatório do painel intergovernamental sobre mudanças climáticas, publicado na Primavera Boreal, o derretimento do gelo e da neve é uma das 10 principais ameaças causadas pelo aquecimento global. As geleiras patrimônio mundial perdem 58 bilhões de toneladas de gelo todo ano. A mesma quantidade de água utilizada anualmente por França e Espanha, o que contribui para o aumento do nível do mar em todo o mundo. A Unesco ressalta que os dois terços que não vão desaparecer à força poderiam ser salvos se o aquecimento global fosse limitado a 1,5 grau. A organização acredita que a Conferência Climática da ONU, que será realizada até o dia 18 de novembro no balneário egípcio Sharm el-Sheikh, Será crucial para ajudar a encontrar soluções. Além de pedir uma redução drástica nas emissões de gases de efeito estufa, a Unesco quer a criação de um fundo internacional para monitoramento de geleiras. Tá aí, né, Ana? É um assunto extremamente delicado e preocupante, né? pois é vá muito triste mesmo Sim. mas vou te falar que amanhã eu tô aqui de volta e espero trazer notícias mais alegres aqui para vocês viu por favor isso não é notícia triste não você tá de volta aqui amanhã é muito bom para gente Feriador aqui com vocês né Feriador juntas né então até amanhã Ana, muito muito obrigada viu excelente segunda excelente semana para você para todo mundo aí da redação para vocês do estúdio também um beijo beijo até amanhã hein e agora a gente vai saber quais são as notícias da nossa Arquidiocese. Olha só, o Natal já está chegando e vem aí a novena de Natal. Um momento muito especial que nos convida a rezar e refletir com a nossa família, amigos e a comunidade. Além de nos preparar para a vivência do tempo do advento. Você aí de casa, você mesmo, é o nosso convidado para participar da novena de Natal da Arquidiocese de Belo Horizonte. O tema deste ano é O Senhor nos dará um sinal. A novena propõe uma experiência marcada pelo encontro, pela oração, pela partilha, pela participação e comunhão, que ajudará você a ter uma vivência né, de um Natal repleto de amor e paz. E olha só, o material dessa novena já está disponível no site da Arquidiocese BH. .org.br. Estamos esperando a sua participação.